Olá meninas, sejam todas bem-vindas! Se você está querendo saber se o curso Fábrica de Bolos no Pote é bom, funciona mesmo, quer mais informações, está pensando em comprar e está em dúvida, fica comigo neste vídeo até o final, que eu vou trazer algumas informações para você, e também alguns alertas muito importantes. Então não compre este produto sem antes assistir este vídeo até o final, pois ele pode sim fazer você tomar a decisão correta quanto a este produto. O curso Fábrica de Bolos no Pote é totalmente online, são videoaulas que você pode assistir no seu celular ou computador, quantas vezes você quiser. E você vai receber os seus dados de acesso ao curso no seu e-mail, e daqui a pouco eu vou falar mais sobre isso. Se você quer aprender a fazer uma renda o ano inteiro, trabalhando em casa com bolos, mesmo que seja uma iniciante, este treinamento foi feito para você. Mas você precisa saber que devido ao sucesso do curso Fábrica de Bolos no Pote, muitas pessoas estão falsificando este produto e vendendo algo que não traz resultado algum, e isso pode te frustrar. Eu vou deixar aqui embaixo na descrição desse vídeo um link que vai te levar ao site oficial do curso Fábrica de Bolos no Pote, com todas as informações detalhadas de tudo que você vai aprender. Nesse link você vai ter acesso ao desconto especial, e vai ter também a garantia de 7 dias de satisfação incondicional. Você compra o curso Fábrica de Bolos no Pote, assiste às aulas e você tem 7 dias de garantia, ou seja, se você não gostar do curso por qualquer motivo, você pode pedir o reembolso e receber o seu dinheiro de volta. O risco é zero. Você também recebe 6 bônus exclusivos para te ajudar no seu negócio e acelerar os seus resultados. Você aprende de fato o passo a passo para produzir e vender os bolos mais pedidos da atualidade. Para realizar a compra do curso Fábrica de Bolos no Pote, você paga uma única vez, ele não tem mensalidade, e o seu acesso é vitalício. É só clicar no botão dessa página, Sim, quero garantir minha vaga, e aqui vai abrir outra página. E é nesta página que você vai colocar os seus dados para realizar a sua compra. E é muito importante colocar o seu e-mail corretamente nesta etapa, porque é nele que você vai receber o seu acesso ao curso. Por isso eles te pedem para você confirmar o seu e-mail. E você pode parcelar em até 7 vezes no cartão de crédito, ou pagar com 2 cartões de crédito se você preferir. Também tem a opção de boleto bancário, e Pix, além de outras formas de pagamento, e essa compra é 100% segura. Se você realizar a compra com o cartão de crédito ou Pix, o acesso ao curso é imediato, se você optar por boleto bancário, precisa aguardar o pagamento ser compensado pelo banco, para ter seu acesso liberado. Após realizar a compra, você recebe um e-mail, com todas as instruções para você acessar o treinamento. Então o link oficial do curso Fábrica de Bolos no Pote vai estar aqui embaixo na descrição do vídeo. Qualquer dúvida, deixem nos comentários. Eu vou ficando por aqui, fiquem com Deus e sucesso a todas!